assunto. Olá, pessoal. Hoje a gente tem o prazer de bater um papo, né, com um dos maiores archetiers, luthiers, né, no caso, o archetier é uma arte, né, construção, talvez, de arcos, né, de violinos, viola, violoncelo, contrabaixo também. É, arco para violino, viola, violoncelo e contrabaixo. Contrabaixo, assim, e é algo extraordinário, faz toda a diferença. Poucas pessoas têm esse conhecimento que ele tem no Brasil, né? Então ele está há 15 anos já na França. Começou como luthier, né, de fabricando os instrumentos, e foi algo muito inusitado, né, ter esse convite, né, de uma hora para outra, porque o nosso professor de viola, né, o Daniel, comentou que, né, no Nordeste tem um projeto muito interessante fabricando instrumentos, um projeto sociocultural lá também, instrumentos de extrema qualidade. Então eu falei, nossa, no Nordeste puxa, mas quem é o luthier? É um cara assim fora do normal, Henri Guerra. Puxa, quero conversar com esse homem. Então aí marcamos uma reunião online. E foi um bate-papo assim maravilhoso, né? Então, e aí que eu descobri, né, a importância dessa arte. Mas mais do que eu estar falando aqui, né? Que era bom acho que você comentar um pouquinho o que você faz, né? E como é que tudo isso começou, né? Porque poucas pessoas têm essa oportunidade de estudar essa arte da archeteria, né? E da própria luteria. No Brasil, pelo menos, né? Por favor. Bom, em primeiro lugar, quero agradecer a Musicarium, pessoa do Sérgio, não é? E a todas essas pessoas que fazem esse projeto, que é um projeto que tem uma dimensão assim, não dá nem para a gente calcular a dimensão e a abrangência, o quanto isso atinge uma comunidade, uma cidade. Projeto que hoje, pelo que eu já vi aqui, é uma referência de projeto para um país, né? Então, enfim, Obrigado. bom, minha história com o contato dos instrumentos de corda friccionados, ele começou, eu logo cedo comecei a estudar violino quando era criança, né, por conta da minha mãe, que frequentava corais e essas coisas todas, e ela sempre foi muito assim, ela sempre quis que um dos filhos tocasse piano, violino, bom, não importa. Então comecei com o piano e logo em seguida, através de uma senhora chamada Yara, que era uma professora que dava aula de violino na cidade, e olha, naquela época o violino era uma coisa inusitada, né? Era só para, digamos assim, para as pessoas mais ricas, né? E então comecei a estudar violino com ela e logo em seguida fui tomando gosto pelo violino e aí parti para uma escola, né? Que foi estudar na Universidade Federal da Paraíba e lá comecei meu estudo de violino e em seguida toquei em quartetos, quintetos, orquestra de câmara, enfim. E dentro disso aí eu comecei a ver a necessidade de. O violino às vezes quebrava, tinha um problema, outro desajustava, e assim, o luthier sempre foi uma coisa muito escassa aqui no país, né? Tem muita gente que tem aquele conhecimento do achar que posso fazer e posso dar um jeito. Mas de fato, pessoas na época que tinham assim, o conhecimento realmente, detinham o conhecimento técnico para trabalhar com esse instrumento, não tinha, era bem raro. A gente tinha que recorrer São Paulo e, bom, enfim, né, os grandes centros onde você encontrava aquelas pessoas que tinham mais habilidade para trabalhar com o instrumento. Então daí me despertou o interesse para aprender a aprender a forma mais básica, que seria ajustar o meu instrumento, né? Eu precisava de uma pessoa que me ensinasse a
forma mais básica para que eu pudesse corrigir um cavalete, arrumar, saber se uma corda estava usada, se a crina do arco estava boa, não estava boa, enfim. Essa parte da luteria que eu posso dizer hoje que é aquela luteria básica, que todo aluno de violino, viola, violoncelo e contrabaixo deveria aprender, não é? Que às vezes a gente vê um exemplo no, nas pessoas que tocam um instrumento de palheta dupla, né? Que tem pessoas que fabricam a própria palheta, não é? No caso o oboé, no caso o fagote, né? Sim. O pessoal sempre aprende com os professores a produção da palheta, não é? Então, enfim, dentro disso eu comecei a buscar alternativas e formas para poder aprender isso, né? Comecei como autodidata, não é? E depois tive algumas orientações básicas aqui e ali. E em seguida, já mais lá para frente, né, veio a questão do interesse pelo arco do violino. Tendo em vista que o Brasil detém a melhor madeira do mundo para se fabricar o arco de violino, né, que no caso é o pau-brasil, né? Então, mediante as dificuldades que tinha para encontrar profissionais na área para que desse aula, na época, hoje é mais fácil, hoje existem grandes centros como a escola de Tatuí, que é uma referência, a escola de Curitiba, que eu também fiquei sabendo que é uma grande referência em luteria, que tem bons professores, né? Tem professores que têm um nível muito bom, né? E então, hoje está mais fácil, mas na época que eu estava aprendendo, isso não era tão fácil. Pois enfim, eu comecei devido à dificuldade de encontrar madeira para fabricar o violino, que naquela época tudo era importado. É. Eu não sabia que nem a cola era uma cola que você só encontrava lá fora, quer dizer, o mínimo do mínimo a gente encontrava. Existia muita dificuldade para se encontrar essas coisas. E o arco, eu comecei a ter contato com o arco devido a tocar violino, por conta do violino, né, que eu tocava. E assim, a primeira vez que eu toquei num arco bom, realmente fez uma diferença monstruosa, não é? Eu achava até que meu violino tinha até ressurgido das cinzas, né? E então, me interessei pela questão da confecção dos arcos, e aí vamos atrás da escola, tendo em vista que o Brasil detém a melhor matéria-prima do mundo, mas não infelizmente a parte técnica de fabricação só tem um lugar hoje no mundo que é referência para isso. Cremona está para os instrumentos, a Itália está para os instrumentos, e a França está para os arcos, não é? E aí, então, devido à busca e conhecimento e fazendo contatos com pessoas, consegui uma forma de ir para a França estudar numa escola, né, onde eu fiz, digamos assim, a formação básica, né, aquela formação bem básica que você vai aprender como fazer. Porque, de fato, para você se tornar um acheteur, sempre é interessante que você tenha essa formação básica, mas após você vai ter que procurar um estágio com uma pessoa realmente um acheteur de renome, ou uma pessoa que já tenha ganhado vários prêmios, uma pessoa que realmente detenha e saiba como confeccionar um arco, né? E aí foi onde eu consegui, por intermédio de um amigo luthier na França, Bernard Sabatier, que tem um grande ateliê na Rue de Rome, que ele me indicou para fazer esse estágio de formação com esse professor que chama-se Edwin Clermont, né? Que hoje é uma das grandes referências que nós temos no mundo em termos de acheteria, de fabricação de arcos. Daí, estudei com ele, fiz meu estágio de formação, né, onde eu me especializei, e logo após comecei a conhecer outros acheteiers, outros grandes mestres dessa área, não é? Que dominavam outras técnicas da qual, assim, eu não conhecia, não é? Até então, cada acheteur se especializa na confecção de um arco, né? E eu tive o prazer de conhecer outros acheteurs e acabei conhecendo um grande acheteur, que foi um dos últimos alunos de Bernard Auchard,
professor da escola de Mirecourt, de fabricação de aqua, né? E uma das grandes, quer dizer, uma das grandes referências da charcuteria mundial, né? E hoje os arcos de Uchá servem como base para a confecção de outros arcos, não é? Através dos arcos deles a gente tira como referência, né? E então tive essa sorte de encontrar esse acheteiro chamado Jean Pascaler, né, que foi ele realmente que me mostrou a real, digamos assim, não só a vivência como a técnica, né, toda essa parte técnica de produção de um arco, porque um arco não é só você produzir, fazer a madeira curva, fazer uma coisa bonita, botar ouro, prata, você fazer tudo isso e o arco não funcionar, tá certo? O mais importante é um arco que você possa fabricar e ele funcionar, não é? E nisso, um arco, claro, funcionando muito bem, vai ser um instrumento que vai ajudar o músico na sua execução, não é? Os músicos de alta performance, não é? Então, dentro disso, dentro dessa minha busca que eu tive com todos esses sacheteiers, eu cheguei a esse resultado e ainda continuo estudando, ainda continuo aprendendo, não é? Ele é uma pessoa muito humilde, né? Porque, muito humana, porque de fato é um dos maiores do mundo. É um privilégio estar aqui, né? Daquele papo, né? Sem compromisso. Eu vou ser ousado, vou convidar esse homem para dar aula para nós, né? Quando você comentou que trabalha num projeto social, né? Então, eu queria que até você contasse um pouquinho sobre esse projeto social, porque, bom, então a gente tem uma afinidade aqui, também é um projeto sociocultural, e há muito tempo eu estava à procura de um grande mestre da loteria, da archeteria, então seria um luxo, né? Porque é algo ainda mais difícil para os nossos alunos. Meu sonho, sim, sempre foi nossos alunos terem as condições de fabricar seus instrumentos e executar, né, um instrumento fabricado com as próprias mãos. É algo extraordinário isso. Eu acho que, assim, todo projeto, essa é, assim, eu estou falando por mim, certo? Eu acho que essa é a grande falha que nós, que agora está mudando, essa coisa está mudando de fato, né? A gente observa que nas universidades, nos conservatórios aqui no Brasil, não tem. Não tem. Se tiver, assim, eu posso estar falando, mas até hoje, no meu conhecimento, eu sei que existe o curso de loteria. Loteria, sim. Existe o curso de loteria. Mas não se existe uma loteria dentro, assim, de alguns conservatórios aqui no Brasil que atenda o mínimo, o básico, que seria a manutenção dos instrumentos. Sim. Ou a preventiva. Exatamente, né? A loteria preventiva, né? Que pelo menos mantenha o acervo de instrumentos que o conservatório, bom, que a entidade tenha, não é? E, enfim, isso na Europa também tem alguns conservatórios que tem alguns que têm e outros não têm. E quando não tem, existe um luthier que presta esse serviço para o conservatório ou para a universidade, né? Em Paris tem vários conservatórios e existem os ateliês que prestam serviço para isso, né? E aqui, não é, e aqui o que eu vejo é o seguinte, é um projeto extremamente arrojado, não é? Um projeto que realmente está fazendo a diferença, né? E eu vejo que o investimento é em coisa séria. Nossa, buscar excelência. Buscar excelência, que eu tenho observado assim, até fiquei muito impressionado, não é? com a estrutura. E voltando para a questão do trabalho social, eu comecei a fazer trabalho social há muitos anos atrás, muitos anos. Desde dar curso de musicalização para criança pobre, a trabalhar com presos no presídio. Poxa. Trabalhar com presos. E dar aula de violino a criança carente. Né? Isso eu fiz muito na minha cidade. Né? Tem vários projetos, pequenos projetos, que
E claro, às vezes não ia para frente porque mudava o governo e nem sempre o prefeito ele tinha aquela mentalidade: ah, cultura, isso aí não, é só gastar dinheiro, isso não tem futuro. Ora, enfim, eu fico vendo que é por conta da música, por conta da cultura, uma sociedade educada é uma sociedade que se transforma. Com certeza. Não é? E se a coisa começa do berço, ela se transforma para uma coisa bem mais grande, né? Coisa maior, né? Bom, enfim. E então, num desses projetos com crianças carentes que nós tínhamos, que era o projeto Suelen Caroline, não é? Que foi por conta do falecimento de uma jovem, né? Que foi bem curiosa a história dela, que ela era uma menina muito rica, de família muito rica na cidade, e que ela morreu a poucas quadras da casa num acidente de carro. Não é? O carro se chocou com o carro dela e ela veio a falecer. E antes de acontecer isso, o pai estava preparando uma festa para ela de 15 anos e queria chamar o evento do estado, não era da cidade, era do estado, né? E então ela chegou para o pai e disse: não, pai, eu não tenho interesse em festa nenhuma, eu quero que o senhor me dê 2 caminhões de cesta básica e eu quero distribuir em todas as comunidades carentes daqui. E o pai já tinha preparado a festa, estava aquela coisa assim. Me lembro que até Fábio Júnior vinha cantar nessa festa, né? Zezé de Camargo e Luciano, era coisa assim, fora do comum, né? A festa que ele fazia, né? E então, houve esse acidente, ela veio a falecer e o pai dela chegou e disse: olha, toda a parte que pertencia a ela, eu vou reverter para os pobres. O que é que a gente pode fazer? Você tem que fazer uma fundação. E segundo, atender aqueles que mais precisam. Né? E assim foi feito. Isso durou cerca de, eu acho que quase 6, 7 anos, por aí, não mais 8 anos. Né? E enfim, o pai dela veio a falecer também. Né? E aí se tentou uma parceria com o poder público, se começou um pouco com a prefeitura, depois mudou de prefeito. Infelizmente o projeto acabou, né? Acabou, né? E bom, enfim, e lá nesse projeto, através da música, né, a gente de fato, hoje a gente vê o resultado, né? A gente vê muitas crianças que viviam em situação de risco, em situação de morar em lugares, de certa forma, lugares que tinha tudo para se tornar propício para que uma criança se tornasse uma criança dependente química, uma criança desajustada, né? E por conta de um projeto, um simples projeto como esse, quer dizer, transformou a vida de uma porção de gente lá, né? Que hoje eu às vezes passo e encontro alguns alunos da minha época que estão assim, que você não acredita que aquele menino morava, saiu daquele ambiente e hoje está onde ele está. Maravilha. E você está fabricando também violinos, violas e violoncelos em parceria com outros colegas, luthiers, né? Exato. Me conta um pouco sobre isso. E logo após eu fui embora, depois do projeto Sueli Carolina, eu fui embora me dedicar à minha atividade, eu fui embora para a França trabalhar. Né? Você está desde que ano lá? Estou em Paris desde 2005. Não, fui antes, 2005, para toda aquela outra coisa de estudo, tá? Mas quando eu comecei a me fixar em Paris, a partir de 2005. Né? 15 anos, né? Nossa, bastante tempo. É, 15 com mais 5 anos para trás, né? Que foi estudo, idas e vindas, aquela coisa toda, né? Mas eu começo a contar mesmo a partir no total, em torno de quase 20 anos. Mas eu começo a contar a partir de 2005, foi onde eu comecei a me fixar mais em Paris, que hoje trabalho com Pierre Ner, que é irmão de Jean-Pascal Ner, que é meu professor, e estou lá até hoje. Né? A gente desenvolve um trabalho com arcos, uma série de arcos que a gente está começando a fabricar, que é Pierre e Henri à Paris, né? A gente fabrica esses arcos lá.
E o nosso forte em Paris também é a restauração, né? A restauração de grandes arcos. Esse é o nosso forte lá no ateliê. Voltando para a questão da... Numa dessas voltas que eu vi até aqui, eu tive no Japão há um ano e... Podemos contar 2 anos atrás, né? Antes da pandemia, né? Eu tive no Japão, em Tóquio, e lá fui trabalhar para um grande luthier chamado Jérôme Darriel, né? que é um senhor, uma pessoa também que tem um coração muito grande, né? Ele é dono de um ateliê muito importante em Tóquio, chamado Storione, né? Que presta serviço para grandes universidades e grandes músicos da região do Japão. E lá eu conversando com ele, e uma vez eu cheguei para ele, ele que tocou no assunto assim, que falou que o sonho dele era poder fazer alguma coisa que levasse o nome dele, não é? E nessa conversa eu disse, Jerome, você tem interesse no Brasil, não? Ele disse, tem. Eu disse, pronto, vamos ao Brasil, vamos passear no Brasil. Então o Jerome veio até o Brasil, viemos para o Rio de Janeiro, do Rio de Janeiro eu disse, não, vamos dar uma esticadinha até a Paraíba, precisa conhecer a Paraíba, né? E lá eu levei ele, levei os lugares mesmo onde se existe a pobreza de verdade, né? E ele ficou assim, estarrecido, porque como era que um ser humano conseguia viver dessa forma, né? Eu disse, cara, eles sobrevivem aqui, né? Isso é uma sobrevida. Então ele ficou muito emocionado e a gente não falou nada em história de montar escola, nada. Uma vez eu precisei, há muito tempo atrás, precisei de fazer um trabalho na minha casa e conversando com um arquiteto, ele me viu fabricando os arcos, né? E ajustando alguns instrumentos que eu tenho em casa. Ele disse, Henri, você não teria interesse de montar um trabalho desse, ensinar isso aí para as pessoas? Eu digo, eu tenho interesse em fazer isso. Até não, eu tenho obrigação de fazer isso. E então ele me falou isso, Henri, olha, tem um rapaz que é um prefeito de uma cidade, que é um cara muito, uma cidade chamada Cidade de Queimadas, na Paraíba, é interior, é vizinho à minha cidade. De Campina Grande, fica a 20, eu acho que 20 quilômetros de Campina Grande, essa cidade. E então, conversando com ele, eu disse, cara, eu tenho interesse em ensinar como era que a gente faria. Nisso, já andando, a conversa andando, eu liguei para Jerome e falei para ele, disse, Jerome, olha, tem um projeto que você vai ter que fazer. E você já está inscrito e você é o cara. Você é a pessoa que vai tocar isso, né? E mediante isso, encurtando bem a conversa, eu cheguei para ele e pedi, perguntei se era possível ele conseguir a parte mais cara, né? Que são as madeiras, são as ferramentas, não é? E de antemão ele disse o seguinte, o que você precisar na sua mão. Você precisar, você tem. Então nisso nós ganhamos, não é? O prefeito dessa cidade, não é? Nos cedeu, ele desativou uma escola e nos colocou dentro dessa escola, não é? numa região bem pobre, mas muito pobre, tá certo? Nos colocou lá dentro. E o Jerome entrou com toda essa parte de madeira, ferramenta, nos ajudou com tudo. Trouxe tudo de fora. Tudo, tudo. Nós onde ganhamos, vem a madeira? A madeira que ele conseguiu para nós veio da Bósnia. Puxa. E o pinho veio do Vale de Fiemme, na Suíça, não é? Que é de onde sai o melhor pinho do mundo, né? A madeira realmente que ele trouxe para nós é madeira de ponta, é coisa. Aliás, todo o ferramental, tudo que nós temos, se você chegar num grande ateliê de Cremona, você vai encontrar as mesmas ferramentas lá. Nisso aí ele não economizou. Puxa. Ele disse, se é para começar, tem que ser bem feito. Então, nisso a gente ganhou esse grande presente dele, né? Que a escola hoje leva o nome dele, né? Jerome Darriel. E nós temos uma parceria com ele, ele já veio aqui, né? Já deu palestra lá na escola, já ensinou, já deu aula. E também
também Jean Pascal Ney se sensibilizou com o nosso trabalho e veio também ao Brasil. Ele passou um mês conosco lá, né? Privilégio ter um cara desse lá, com né? Certeza. E nos dando todo o suporte técnico, tudo o que é de dúvida, tudo. E hoje, com a ajuda da internet, tá muito fácil porque ele nos dá aula online. Funciona bem? Funciona super bem. Não é? Nós armamos todo um esquema para poder assistir essas aulas lá, né? Tirando essa parte de tirar a dúvida, de tirar as dúvidas mais complicadas, né? E nisso a gente começou a produzir os instrumentos, né? E que graças a Deus e a essas pessoas que nos ajudaram, né? Hoje, assim, as pessoas, que foi até curioso, tem pessoas que foram para lá pela curiosidade. Eu acho fantástico isso, que tem muita gente. Quando abriu, assim, a coisa que existia, a loteria, tiveram pessoa que era curso de culinária, era curso de pintura, era curso de tudo, mesmo de fabricação, para você ver como o desconhecimento e a falta do acesso ao conhecimento prejudica todo mundo, né? Então, enfim, tiveram pessoas lá que foi curioso, que chegou lá e achava que era aula de culinária, né? Pensava que ali ia ser um curso de... E depois a gente saiu mostrando e, de fato, muitas. Olha, quando a gente abriu inscrição, foram mais de 50 pessoas inscritas. Foram. Pessoas assim, situação muito ruim. Talvez algumas que iam para lá iam porque tinha lanche. Entendeu? Ia lá por conta disso, né? E então, começamos. Hoje a gente já conseguiu transformar algumas vidas lá, né? De pessoas que não tinha nem horizonte, não tinha, assim, perspectiva nenhuma de vida. E, assim, foi curioso um dos nossos alunos lá, né? Que nunca tinha andado de avião na vida, né? Então, quando houve a primeira viagem, não, essa do avião foi depois. Houve a nossa primeira viagem para a nossa primeira exposição. Em 6 meses a gente fez a primeira exposição. E foi uma amostra. E foi onde? Foi em João Pessoa. João Pessoa. Foi uma amostra norte e nordeste de projetos de inovação, certo? De pequenas cidades, né? Então a gente foi selecionado pelo SEBRAE e fomos para lá. Em seguida fomos selecionados para ir para São Paulo para representar esse projeto na Nacional. Em seguida, a menina foi até a Argentina, na América Latina, né? E então, quando esse aluno, voltando para a questão do aluno, que nós fomos para lá, ele olhou assim e disse: professor, eu não conheço o mar. Eu nunca vi o mar. Aí ele disse: não seja por isso. Já, né? Levamos ele para conhecer o mar. E ele pisar lá na areia, quer dizer... São coisas simples que a gente pode fazer e que transforma de uma forma que até a gente que está fazendo, está proporcionando aquilo, a gente não acredita que aquilo está sendo de verdade, não é? Então, para mim, sempre foi isso. O trabalhar para ajudar o próximo sempre foi isso. Para mim, foi muito mais gratificante, assim. Eu nem considero trabalho isso, sabe? Eu digo para muita gente... Eu nunca trabalhei na vida. Nunca. Você, assim, considerando, olhando por esse lado, eu nunca trabalhei na vida. Né? Para mim, quando a gente trabalha, é porque é uma coisa que dá trabalho, aquela coisa que é sacrificada, aquilo que você tem que dar os. Não, eu sempre, para mim, foi prazeroso. Tanto faz começar de 7 e terminar de meia-noite, como começar de meia-noite e terminar no outro dia. Para mim, sempre vai ser prazeroso. Isso aí. Maravilha, né? Então, e com esse coração, né, esse sentido altruísta, né, que poucas pessoas têm, eu não titubeei, né? Te convidei para vir aqui conhecer os nossos alunos. E falando de aluno, o que você tem achado hoje? Hoje é o segundo dia, né? É, segundo dia. O que você tem achado dos nossos alunos? O foco é principalmente alunos da Camerata, né? São alunos mais adiantados. E alguns pais, né, que podem... estão muito interessados nessa área, né, que podem nos ajudar.
contasse um pouquinho. Olha, a camerata, eu, em primeiro lugar, adorei a meninada. Meninada muito concentrada, muito interessada, sabe? Muito interessada. Eu até fiquei surpreso porque eu não esperava isso, não é? Porque você lidar com jovem hoje, você ter que dividir com telefone é coisa que você, não é? Um bom concorrente. Um concorrente até desleal, né? Até desleal. E hoje eu me surpreendi porque, assim, eu notei que os meninos eram uma sede, assim. Sede pra aprender, entendeu? Sede. E nem um minuto eu precisei de chamar a atenção de ninguém. E tinha uma hora que eu tinha que pedir pra parar de perguntar, porque eram muitas perguntas. Eu não sabia pra onde olhar, sabe? Não sabia pra onde olhar. Então, mediante isso, a gente começou a organizar o tempo e as perguntas, né? Inclusive, teve lista de perguntas, não é? Poxa, teve lista de perguntas. E daí a gente começou a solucionar uma porção de pequenos problemas simples e básicos que, assim, é de extrema necessidade que eles aprendam isso. E nós, a gente na situação de educador, eu me considero educador, luthier não, acheteer, mas mais o educador do que o acheteer. Então, para mim, eu acho que o mais importante é transmitir a informação correta para que eles não venham a sofrer no futuro, sabe? Quebrou um instrumento, ele vai ter que parar o instrumento durante uma semana, um mês, vai ter que levar um instrumento para um luthier, o luthier vai e está lotado de trabalho e às vezes não tem tempo e tal, e fica aquela coisa. E aqui o que nós estamos aprendendo e as perguntas mais corriqueiras que eles sempre faziam, a imposição do instrumento, como é que está a corda, como é que eu coloco a corda, isso, aquilo, outro, né? E coisas simples, mas que se não for cuidada, vai gerar grandes problemas. Sim. No futuro, né? Então, daí eu comecei, a gente começou a fazer um trabalho aonde não era que eu que tinha que mostrar o problema, eles que tinham que enxergar o problema e tirar a dúvida. Sim, sim. Não é? E tirar a dúvida comigo, né? A gente começou com isso e foi aí onde começou a aprender mais ainda a turma, né? A turma começou a ficar mais presa, ficava intrigada com as coisas, como era que era, por que era assim, e tinha que fazer dessa forma, de outra, e tal, qual seria a melhor forma. E daí, quando eu via que a coisa estava realmente... Primeiro você tem que trabalhar a mente para depois mostrar a solução. Porque se você mostra logo a solução... Fica muito fácil. É, perde até interesse. Né? E outra coisa, ele não vai ter o discernimento para resolver outros problemas. De olhar e não saber como fazer aquilo. Não, ele tem que entender a forma, o contexto para poder resolver. Não é? E se você chega direto lá no ponto, já resolvido, aí fica muito fácil. Não deixa eles pensar. Não deixa ele pensar, trabalhar o raciocínio lógico. Não é? Então, isso a gente começou a fazer, esse trabalho com as crianças. E o resultado foi, assim, incrível, né? E aí estávamos aqui conversando, já sonhando os próximos, sobre os próximos passos, né? Então, existe o potencial de a gente criar uma oficina física mesmo, dentro aqui do espaço, né? Do Instituto Core, né? Conversando até com o Vicente Rezende, o diretor-presidente do Instituto Core, de disponibilizar um pequeno espaço, mas que a gente cria uma oficina com as ferramentas, as bancadas, né, as máquinas manuais, para que a gente possa produzir os primeiros instrumentos musicais, futuramente os arcos. Né, então, eu acho que agora você pode contar um pouquinho dessa possibilidade, em quanto tempo a gente começa a criar as primeiras obras de artes, né, que são verdadeiras obras de artes, os instrumentos são espetaculares, os arcos, sem ter nem o que falar, né? Mas o que você vislumbra aqui dentro do Musicário? Olha, veja bem, dado a estrutura e o projeto, que é um projeto muito grande, né, que é interessante que muito
muita gente deveria olhar com outros olhos esse projeto, sabe? Olhar com outros olhos, né? Não com aquela coisa de que cultura, ah, não é tão necessário, cultura, ah, música não é interessante. É uma cidade que não tem cultura, é uma cidade, para mim, morta. Não pode ter outras coisas, mas pode ter outros atrativos, outras coisas, mas cultura é tudo. Pra mim, cultura é tudo, né? E então o que eu observo aqui é o seguinte: montando uma oficina aqui, eu acho que o interesse é tornar isso aqui um centro de referência. Sim. Tornar isso aqui um centro de referência, com parcerias com professores franceses, né, professores tanto da área de loteria como da área de archeteria, poder no futuro organizar as primeiras exposições, não é? Porque no mundo inteiro existem exposições e festivais de loteria, não é? Não só festivais, como exposições, concursos, não é? Concursos na área de loteria, de archeteria. Eu acho que o Brasil nunca teve um concurso de loteria. É verdade. E aqui a gente pode fazer o primeiro. Puxa, que maravilha. De luthiers e de archeteiers, não é? Nossa. O Brasil, ele nunca assim, para mim, na minha ótica, ele nunca ainda trabalhou como assim. A Europa sempre tem essa coisa de ter o concurso, de ter a exposição, de ter essa infinidade de eventos em torno da loteria e da chuteria, para que isso se torne uma vitrine para o próprio luthier. E para os fabricantes de arcos e de instrumento, né? A gente tem o exemplo de Frankfurt, a gente tem o exemplo da China hoje, que está uma potência, a gente tem um exemplo do Japão, a gente tem o exemplo de Paris, né? Que a cada 2 anos existe a Musicoa e todo ano existe a exposição da Bellevilloise e a exposição do Claque, que são as mais importantes exposições que tem no mundo na área de arco, de luteria e archeteria, né? Eu tive o prazer já de participar de todas essas, né? Não só de Frankfurt, Music China, Musicorra, a exposição da Bellevilloise, bom, enfim, do Claque. E então, isso... De fato, esse tipo de exposição, esse tipo de evento, ele serve para elevar o nosso nível, certo? Para elevar o nosso nível, porque se a gente pensar que cada luthier e cada fabricante de arco ficar no seu cantinho e achar que o seu trabalho é o melhor do planeta, ele não vai crescer nunca. Ele não vai crescer nunca. Ele precisa, de fato, conhecer o trabalho do outro, ver a que nível o trabalho dele está em relação ao do outro luthier, e também ver a que nível está o trabalho dele em relação ao que acontece no mundo, não é? Então, a nossa loteria brasileira, eu noto, hoje já deu uma melhorada muito grande, mas existe ainda uma necessidade muito grande de poder unir esse tipo de coisa e encontrar instituições e fundações como a Musicarium, né? Órgãos como esse, que possa, de fato, divulgar e apresentar isso para o mundo, não é? E apresentar isso para o mundo, né? Em termos de exposições e bom, enfim, tudo que é relacionado à loteria, porque aqui no Brasil eu noto que ainda é muito precário. Existe um trabalho muito bom, que é um menino, eu não me lembro, me foge agora o nome, mas o nome da revista dele, que por sinal é muito boa. O menino é um cara que eu gostei muito de ter conhecido ele, que é o Café com Loteria, né? Que são discussões em torno da loteria, né? Eu participei de uma live com ele, né? Ele é se eu não me engano, ele é de Curitiba. Esse menino é daqui de Curitiba, né? E eu participei dessa live com ele, e lá foi assim, interessante que a gente também tocou nesse assunto, né? Só falou de arco, mas falou da falta de eventos nessa área. Tá certo? A falta de eventos
e o compartilhar de conhecimento, não é? Porque tem muitos luthiers e muita gente que fica com aquela coisa do segredinho, ah, eu não vou mostrar porque eu vou estar criando um concorrente. Não, não é dessa forma. Eu penso, eu pensava, antes eu não nego que eu pensava dessa forma. Eu pensava que se eu fosse ensinar o que eu soubesse, eu ia criar um concorrente para mim. E hoje não, depois quando eu comecei a conhecer a França e comecei a trabalhar, foi o lugar onde eu fui mais ajudado. Nunca me faltou ajuda, tá certo? Tudo que eu precisava, não existia aquela coisa de guardar, de reter, porque só quem pode ter sou eu. Não, quer dizer, tá aqui o telefone, o endereço, tudo tá aqui, procura esse cara, fala o meu nome, que ele vai lhe atender. Então, isso lá, de certa forma, esse tipo de coisa me fez a começar a mudar a minha cabeça em relação a esse tipo de coisa, né? Porque você imaginar que o Brasil detém a melhor matéria-prima do mundo, mas não produz os melhores arcos do mundo, não é? Isso é uma afronte. Para mim é triste, né? Isso, né? Hoje, quem produz os melhores arcos do mundo ainda são os franceses, não é? Ainda são os franceses. Quer dizer, não só a cultura como a tradição dos arcos é francesa, tá certo? Tanto que a Alemanha produz, a Inglaterra produz. A Alemanha produz bons arcos, a Inglaterra produz excelentes arcos, tem excelentes artesões de archeria na Inglaterra, mas a França tem o glamour. Isso aí. Paris tem esse glamour, não é? Então, para mim, eu acho até interessante como o Brasil deter a melhor matéria-prima e não produzir os melhores arcos. E isso, eu acho que de fato tem que ser mudado. Tem que ser mudado. O Brasil tem não só potencial, como pode ser referência para o mundo em fabricação de arcos, né? E para isso é o meu interesse, em poder ensinar, poder transmitir tudo o que eu aprendi, né? Transmitir para que essa geração que está crescendo aí possa representar não só a Musicário, como o país lá fora, não é? E saber que a Musicário se produz bons instrumentos e se produz bons arcos, não é? Você não precisa mais ir para fora para encontrar onde você pode encontrar. Hoje o Brasil tem excelentes luthiers, tem bons luthiers, não é? Tem o Jedson Bravin, tem o Dantas Barreto, o Saulo Dantas Barreto, enfim, tem outras pessoas que me fogem aqui o nome, mas que trabalham excelente, assim, um nível de excelência, né? Eu já levei o Saulo, o Dantas Barreto, para expor em Paris, não é? E lá ele quer dizer, para ele foi uma surpresa e foi uma injeção de estímulo que ele não teve, assim, até hoje ele me agradece por isso, né? Se bem que, assim, não tem nada que me agradecer, que ele é um luthier talentosíssimo, né? Um cara que tem uma mão fora do comum, né? E tem esse outro grande luthier aqui no Brasil que eu conheço. Eu não conheço ele pessoalmente, mas admiro demais o trabalho dele, que é do Jedson Bravin, né? Trabalha super bem esse cara, né? E, enfim, eu acho que a proposta se existe, a vontade de fazer existe. Eu acho que a gente tem tudo na mão para realmente poder fazer um trabalho de excelência, né? Ok. E aí a gente já está sonhando, né? Com um dia a gente poder fazer uma exposição de instrumentos de corda fabricados pelos próprios alunos, né? Construído com essa arte da luteria e no futuro também, né? De fabricação de arcos, né? Artesania. E você acha que isso é possível, ao ponto de a gente conseguir fazer uma exposição, participar, um Musicário participar de uma exposição internacional? Você acha que em quanto tempo, sim? Olha, isso é possível fazer. Isso, assim, eu acho que quando você tem as ferramentas certas e as pessoas certas, tudo fica mais fácil, não é? Tudo fica muito mais fácil de você poder executar. Então, isso eu acredito que num espaço de acho que 2 anos. Poxa.
consegue. Ora, nós que saímos ali do período da Paraíba, uhum. seu mínimo recurso, a gente conseguir um ano, poxa, produzir um instrumento, isso é possível, com certeza é possível. Não é só possível, como tem que ser feito. Até de arco, de arco, com certeza. É. Com certeza de arco é, vai ser possível. Poxa, que maravilha, né? Então, gostaria de estar conversando aqui muitas horas, né? Mas assim, né? Mas o tempo dele é precioso, né? Então já trabalhou hoje o dia inteiro, né? Das 9 até as 6 da tarde aqui, né? Intensamente. Então gostaria de agradecer imensamente os alunos, então acho que estão assim maravilhados, né? Com essa aula extraordinária, que jamais teriam, acho que só indo para a França, né, para poder ter esse tipo de aula, e o privilégio, né, de ter o Henri Guerra, um dos maiores do mundo, brasileiro, né, de estar compartilhando, né, de forma tão generosa esse conhecimento tão raro com os nossos alunos, realmente são afortunados, né? Então, fica aqui o convite de voltar muitas e muitas vezes para inaugurar a nossa oficina, depois de a gente produzir os primeiros instrumentos e lá na frente poder expor. Acabamos aqui de apresentar o quarteto, né? Que a gente vai ter um quarteto de cordas, assim, né? Dois violinos, uma viola e um violoncelo fabricado pelos alunos. Exato. E deles mesmos poderem apresentar em performance, né? Lá na França e em outros países. É algo extraordinário. Né? E eu acho que o interesse também maior, essa oficina que com certeza nós vamos fazer, certo? É necessário que faça, certo? E o interesse maior é fazer não só o trabalho de fabricação, mas o intercâmbio, sim, certo? Para que o aluno daqui, tá certo? Ele possa conhecer a tradição, possa conhecer a toda essa cultura da fabricação, não só do violino como do arco, na Europa, no berço, não é? No berço onde tudo foi aperfeiçoado. Isso, direto na fonte. Direto na fonte, exatamente. É. Eu acho que o interesse maior é esse. Ele não só ficar aqui, mas que no futuro conseguir estágios, conseguir intercâmbios, sim, não é? Para que ele possa ir para lá, aprender aqui no musicário, fazer uma formação aqui no musicário. E fazer um aperfeiçoamento na Europa. Esse é o grande interesse. É, e tem mais um sonho que talvez aqui, né, a gente vai estar compartilhando em primeira mão, que na futura sede do Musicário, nós teremos, além da oficina, o showroom, né, onde vai ter a marca de instrumentos de corda e arcos, Musicário. Né, Musicário, mas by Brasil. Brasil, Henri Guerra, Musicário, alguma coisa nesse sentido. Mas não só para vender os instrumentos para a comunidade, mas os mesmos, todos os músicos, né, de instrumentistas de corda, que mesmo que tenham seus instrumentos simples, tenham um local onde eles possam fazer as pequenas correções preventivas, porque ele não tem, né? Aqui não na região sul do Brasil, então ele vai ter um porto seguro de poder deixar seu instrumento e saber que vai ter um excelente trabalho, que vai recuperar seu instrumento, né? Então, além de instrumentos novos, vai ser uma assistência técnica para toda a população aqui da região sul do Brasil. Tem muito em São Paulo, né? Curitiba, mas em especial aqui em Santa Catarina nós não temos. Vai ser algo espetacular e inclusive vai reverter muito para o desenvolvimento, as bolsas, e vai ter talvez a melhor escola de luteria, de archeteria do Brasil aqui no Musicário. Vai exportar muitos valores, mas também terá os melhores professores formados prata da casa. Exatamente. Então, com a ajuda do Henri Guerra e todo esse intercâmbio, né, que ele vai estar abrindo portas, né, no exterior, lá direto na fonte, tenho certeza que a gente vai construir uma nova história da luteria, da archeteria aqui no Brasil. Exatamente. Hoje eu fico vendo, eu tenho algumas pessoas que me procuram para fazer
estágio de formação e aprender um pouco, né? Eu tenho o exemplo de duas pessoas em São Paulo, que, assim, de certa forma, eu não digo nem que foram meus alunos, mas que eu colaborei com uma parte da formação deles, né? Que eles aprenderam de uma forma muito, às vezes, acho que uma forma muito atropelada. Né? E tiveram alguns que procuraram os profissionais que não tinha, não detinha a capacidade técnica para se confeccionar o arco. Né? E então, assim, muitos vieram me procurar, e foi bem curioso que teve um deles, eu não vou citar nomes, mas teve um deles que passou uma temporada e pagava R$ 200 a hora aula com essa pessoa. E que ela passou um bom tempo com esse professor e depois ele veio me procurar. E eu vi que assim, a coisa foi muito desastrosa, né? Foi muito desastrosa. Eu peguei e disse que não é culpa do professor, eu não culpo a pessoa que ele ensinou, mas que de certa forma acreditava que ele, assim, ele deveria, a pessoa que estava transmitindo para ele, deveria primeiro, assim, aprender da forma correta para se poder transmitir. Então daí ele veio e no espaço de um mês que ele ficou, acho que quase um mês que ele ficou estudando comigo, ele confeccionou o primeiro arco dele de A a Z. Um mês. De A a Z. E hoje ele sustenta a sua família e vive, digamos que hoje ele vive muito bem. Isso aí. Poxa, né? Que maravilha. Então fico muito feliz, é isso que me gratifica, sabe? Isso é o que me gratifica. E eu nunca precisei de cobrar de ninguém, sabe? Porque eu acho que minha função hoje, eu tenho por obrigação de ensinar. Sabe? Eu acho que eu tenho essa missão. Tudo a ver com musicário, né? É. Que é a formação da base, uma base sólida, né? Para que eles possam, né, os nossos alunos, crescer, né, de forma ilimitada. Então, e olha, acho que o horizonte é infinito para esses jovens na archeteria, na loteria, vai ser algo extraordinário, de encher os olhos e de elevar o nome do Brasil no exterior, né, de ser um orgulho. E assim, se ninguém até hoje no Brasil não reconhece e não sabe do valor desse homem aqui, esse homem fala, né? Cabra bom. Vai ser conhecido no Brasil inteiro pelo musicário. Nós vamos fazer exposições sobre sua arte junto com os nossos alunos, né? Esse trabalho vai ser conhecido no Brasil todo, porque precisa e merece. Acho que não só do Brasil para o mundo. Né? E eu acho que a gente precisa também mudar um pouco dessa coisa que, para você poder acontecer aqui no Brasil, primeiro você tem que acontecer lá fora. É, exatamente. Para depois acontecer aqui no Brasil. Por isso que essa exposição internacional vai ser tão importante, né? E pode colocar ali, né? Musicaram alunos do professor Henrique Guerra, produziram o primeiro quarteto de cordas e vão apresentar também, né? Exato. Que coisa maravilha. Vamos fazer isso sim. Vamos fazer isso sim. É isso. Então, gente, muito obrigado aqui, né? Por esse bate-papo aqui tão extraordinário. Ficaremos horas e horas aqui, né? Mas tem que deixar um gostinho de quero mais, né? Não, com certeza. Você falou que volta no final do ano, ou no início do ano que vem, né? 2020. É, volto. Eu estou voltando agora para a França, agora no mês, na primeira semana de setembro, né? Que é quando eu estou esperando só tomar a segunda. Na verdade, eu já deveria ter voltado, mas não voltei porque essa coisa... Paris estava tava até um dia desse tudo fechado. Teatro fechado, concerto, orquestra, tudo. Então não tinha muito sentido, eu preferi ficar mais aqui e tocar outros projetos, fazer outras coisas que eu sempre também gostei de fazer. Uma delas é essa de estar nossa, aqui. Boa, né? Sorte nossa! Mas que bom, né? Que maravilha! Então, compromisso é janeiro do ano que vem? Janeiro do ano que vem. Muito obrigado por tudo. Obrigado a você. Obrigado ao musicário. Obrigado a todas as pessoas que
que faz esse projeto acontecer, né? Que uma coisa que é interessante, é necessário que todos olhem, que todos venham conhecer esse projeto, porque eu fiquei muito impressionado, viu? Muito obrigado. Muito impressionado com o nível, com a qualidade, com o respeito, tá certo? E